Tá fazendo barulho aí, ó. Sabe que não pode, né? Não tem ninguém na mão. Registrada aqui a indignação dele. A folgadeza da pessoa. E o cara que tá tocando aquela porcaria daquele negócio sem parar. É só pra abrir espaço e ele passar na frente, porque não tem ninguém na moto.